Fala pessoal, Silveira aqui chegando rapidamente para informar para vocês a respeito do aumento de limite da Shopee, tá galera, que enlouqueceu. Vários e vários clientes nesse mês de outubro estão recebendo o aumento de limite no S parcelado da Shopee. Então se você tem um S parcelado, olha agora mesmo aí o seu aplicativo e confira se você recebeu aumento de limite, tá? Fala pessoal, beleza? Então já deixa aqui seu like, se inscreva no canal e ative o sino de notificações para não perder mais informações a respeito de cartões, empréstimos, limites e contas digitais, tá bom? Então sem enrolação, vem comigo! Pois é meus amigos, nesse início de outubro a Shopee começou a disparar aumento de limite para vários e vários clientes, tá? Para muitos foi aquele limitezinho pouquinho, né? Apenas para complementar as compras do dia a dia. Já outros tiveram aumento de limite melhor, tá galera? Inclusive vou deixar na tela alguns prints para você conferir alguns aumentos de limite, né, que os clientes obtiveram junto ao S parcelado Shopee. Bom, aí como vocês podem ver na tela, esse cliente conseguiu aí R$85 de aumento de limite, né? Vocês podem ver, é um limite baixo, né galera, mas com certeza já dá para ajudar aí no caso de uma urgência, né? Aí na sequência tem esse cliente que também conseguiu mais R$120 de aumento de limite aí no S parcelado, né? Com o limite chegando em R$720. E aí na sequência, né, para finalizar com mais esse print, onde esse cliente conseguiu um aumento de limite de R$330 no S parcelado da Shopee, né? Era R$1.655 e aumentou para R$1.985, né? Então tá variando bastante aí esse aumento de limite da Shopee, mas no geral, galera, ela tá aumentando o limite de vários e vários clientes, né, que estão pagando ali em dia, né, que estão pagando certinho, né, geralmente eles estão aumentando esse limite. E é bacana, né, porque tá chegando aí o dia das crianças e outras promoções aí nesse mês de outubro. E claro, né, a Shopee não quer perder a oportunidade. Então, se você não tem esse parcelado, né, se você ainda não tem a sua conta na Shopee, abra agora mesmo e vai movimentando até chegar para você esse limite, esse parcelado, tá? Vale lembrar que tem uma taxa de juros para o parcelamento, porém, se você não tiver nenhuma outra opção e tiver precisando aí de algo urgente, com certeza esse pode ser o melhor caminho, tá? Vale lembrar que se você antecipar as parcelas, você consegue um desconto bem legal. Tá aí pessoal, essas informações a respeito do S Passe lá do Shopee. Se você gostou, então deixa aí seu like, se inscreva no canal e ative o sino de notificações. E não se esqueça de comentar aqui abaixo qual foi o valor do aumento que você conseguiu junto ao S parcelado. Vou ficando por aqui, um forte abraço e a gente se encontra no próximo vídeo.